escritor Marco Lucchesi, que nos visita, que nos honra que a súa visita e que nos, lógicamente, aproveitamos non só para saudálo, sino tamén para asinar un documento, un protocolo de amizade entre as dúas institucións ca vocación de iniciar pois, unha relación e unha línea de traballo na medida das nosas posibilidades, pero tamén na medida da nosa vontade para estreitar as relacións entre a área cultural, literaria, lingüística brasileira e a galega. Na Academia, se lo explicábamos ao profesor Marco Lucchesi, na Academia Galega hai unha tradición de encontros e de traballos de colaboración cos irmáns brasileiros. Hai unha consciencia de que a lingua galega forma parte dunha familia onde están os irmáns de Portugal, os irmáns do Brasil, os de Cabo Verde, os de Angola, Mozambique, é dicir, un territorio cheo de posibilidades tamén para o galego. Nos dicimos sempre que o galego non é unha lingua local, é unha lingua que forma parte dese proxecto de internacional. E, por tanto, hai tamén académicos e académicas da Galiza que traballan estreitamente en proxectos de todo tipo, non só de carácter lingüístico, filolóxico, e algúns dos profesores aquí presentes pois, participan neles, con universidades e con institucións do Brasil, sino tamén pois, o cinema, por exemplo, o caso da académica Margarita Ledo Andión, e ou no mundo da edición, algúns de nós que somos tamén editores, como o profesor Lucchesi, pois tamén tivemos a oportunidade de participar en proxectos de presentación da cultura e da lingua galega no Brasil a través de publicacións no Brasil e de editoriais no Brasil. Por tanto, para nós é fortalecer esa vocación, fortalecer esas relacións e iniciar un camiño entre as dúas institucións que está aberto dende as individualidades e dende a actividade de cada un de nós, pero que agora gustaríanos que fose o principio dunha colaboración estreita entre a Academia Brasileira das Letras, que ten, ademais, que tivo como presidenta durante un tempo a unha das nosas académicas de honra, Nélida Piñón. Nélida Piñón ingresou nesta casa como académica de honra e todos os anos, ás veces dúas veces e tres veces o ano, pois está aquí connosco, en as terras de Cotobade, que este ano son as terras de Antonio Fraguas e, por tanto, son tamén as terras de Nélida Piñón. O feito de ter ali a Nélida e ter agora a Marco pois é unha estreita relación de amizade e de afecto. Hai situacións que se resolven cunha ollada, cunha mirada, que se chama empatía, a que sabe tanto a nosa académica María Alexandre, non? Pois neste caso a empatía funciona e cunha mirada en marco se establecen as relacións de colaboración. Por tanto, esta é, a partir de agora, a súa casa. E sabemos que tamén a nosa casa está da outra beira do Atlántico. Moitas gracias. Moito obrigado. Moito obrigado. Eu estou moito feliz. Hoje é unha visita de grande relevo para mim, histórica, sentimental, mesmo porque o Brasil é uma república de etnias. A minha própria origem é italiana, toda a minha família é italiana. Mas eu conheci a Galícia no trabalho, na humildade, nos trabalhadores que construíram essa república de etnias, desde criança e desde menino, os valores do trabalho, os valores do sonho, os valores que complementam uma espécie de princípio e esperança dessa grande diáspora de que todos nós, mais cedo ou mais tarde, faremos partes ou estamos envolvidos, porque em alguma parte da Terra, senhor presidente Victor Freixanes, seremos estrangeiros, somos estrangeiros e, portanto, fazemos parte de uma grande cidadania global. Portanto, a questão da Galícia me vem justamente da minha juventude, em que eu encontrava os italianos mais pobres, nem por isso menos dignos, ao contrário, com um verdadeiro heroísmo baseado no trabalho, cada qual a seu modo, integrando-se na língua de chegada, na língua do país, o que é sempre um esforço muito comovedor. Nélida Piñón
Certamente, nossa queridíssima Nélida é um traço de união entre as nossas academias, as nossas culturas, mas Nélida, no discurso de posse, disse uma coisa muito bonita quando ingressou na academia. Ela dizia o seguinte, que ela era uma brasileira recente. E ao dizer isso, já nos oferecia, na República dos Sonhos, né, uma chave de leitura positivamente ambígua, não é? De que nascer no Brasil é um fato, e ser acolhida pelo Brasil por pais estrangeiros e nascida é outro fato distinto. Mas não é mais intenso ou menos. Só que é uma dimensão democrática e republicana muito bonita. É, por outro lado, também está aqui meu amigo queridíssimo Carlos Pereira, né, quando nos conhecemos em Santiago algum tempo atrás, alguns anos atrás, não muitos anos, 2011, acredito, sempre pedi, insisti, mas não foi muito difícil, que me escrevesse apenas na nossa família galega. Não me escreva em português, nem tampouco em espanhol, porque era muito bonito. A minha paixão veio, obviamente, nada disso, de original no que direi, mas com dois grandes nomes aqui da Galícia, Rosalía de Castro, com as Fontinhas, Pacharinhos e Soidades, me conquistou intensissimamente o que ela dizia, e o Castelau, por razões muito, muito importantes. Sim, senhor presidente Victor Freixanes, eu estou muito feliz de estar aqui hoje, ser recebido com galhardia e, sobretudo, com afeto, a nossa marca indistinta do diálogo que há séculos estamos realizando mutuamente, às vezes com maior ou menor intensidade, passa por uma inteligência afetiva, passa por um sentimento de razão, um sentimento de afeto, com cujas palavras o senhor mesmo terminou a sua fala. Quero dizer que a Academia Brasileira de Letras está aberta, nós não podemos perder em qualquer momento a raiz, porque se nós perdêssemos um dia a raiz, nós perderemos a tentativa de nos inscrevermos numa comunidade de destino. E a nossa comunidade de destino não é uma comunidade imperial, é uma comunidade que passa efetivamente pelas línguas que nos pronunciam. Nós só existimos porque somos pronunciados pelas línguas que acreditamos, de algum modo, pronunciar, mas são elas que nos pronunciam anteriormente. E por isso mesmo, senhor presidente, eu agradeço muito a sua imediata aceitação de diálogo. Sem dúvida, no mundo de hoje, em que as coisas andam tão, por assim dizer, heterodoxamente distintas, né? O diálogo ele é absolutamente fundamental. E digo o que disse no discurso de posse da reeleição da presidência na academia, que de fato, senhor presidente, a cultura é o último bastião da república e da democracia. A república no Brasil, mas é o último bastião que nós podemos desenvolver para nos defendermos de projetos distintos que nos alheiem de nós mesmos, da nossa origem e do nosso futuro. Portanto, acho que hoje é um gesto cultural, um gesto democrático, um gesto que de algum modo nos aproxima para além das questões políticas ou para aquém das questões políticas, nos aproxima rosto a rosto, porque é no rosto que mora a hospitalidade, como o senhor bem disse. Muito obrigado, senhor presidente.